Papa, meu rabo. Tá com a mic? Ah, tá conecta. Vocês nem metem o Oi! Que leve! Serpent, estava com saudades de um videozinho teu. Nice. Para a esquerda, à esquerda. That close. Tá com ele, tá com ele. Boa, Ed, meu. Bem. Logan na 50. Acho que é Logan. Oxi! Laptop ficou feio. Oh! Boiler. Tomamos dois, Serpents. Outro aqui. Oh! Tá aceito ainda? Tá só. Que que dá bola? Ai, vai dois. Matei. Boa. Matei. Siga. Ai, Jesus. Que sorte! Vamos ver. Faz assim. Ah, mano, imagina que morriam, filhas da puta, mano! És uma filha da puta, mano, deu para logo. Olha, tá bem, menos me sei. Ninguém te dá mal, filha da puta.